trânsito, meu pai, um rio, ah, mas ajuda aí, soma, que a soma está a ficar velha. Ajuda aí, soma, que a soma já na pôr das pernas. Agora vai passar aqui. Mais um gajo. Está desgraçado. É isso, isto é bom. Ele vai mal outra vez. A gente devia tentar rachear. Olha lá, olha lá, olha lá.
No, this...